ver se não saio com outro aqui rapidinho. Oceans of memories. Um pedaço que é mensagem que eu tô...
Opa, é emoção? É que pegou lodo junto. Ixi, aí tá vendo isso aqui. O que é isso aí? Tucunaré! Faz costa, rapaz! Tucunaré! Ah, desse tamanho não tá, né? Casazinha linda. Vai que é tua, tá? Aí, pessoal, pra quem não conhecia a barragem, na parte de cima, a parte de cima aqui é pertence a Ibitinga. Eu fiz um vidinho aí, eu vou mostrar aí do lado aí que eu fiz na parte de baixo, e essa é a parte de cima. Nosso amigo Brunão. E aí, Bruno? O que você tá achando aí? Nossa água pezão aqui. Que desce tudo ali pra nós, ali, pra Borborema. Vai pra Salles. Onde a água desce, as comportas.